Olá, a paz do Senhor Jesus, bem-vindo aqui ao meu canal, Pastor Wesley José. Mais uma vez, vamos seguir com a nossa leitura da Bíblia Sagrada em 100 dias, isso mesmo? Hoje, a partir de Salmo 70, convido você que ainda não é inscrito aqui no canal para inscrever-se e compartilhar, fazendo com que mais pessoas cheguem à leitura da Palavra de Deus, ao conhecimento da Palavra do Senhor. Querido Deus, obrigado pela oportunidade que o Senhor tem dado a nós de juntos podermos ler, aprender, meditar na Tua santa e poderosa palavra. Fala aos nossos corações, fica conosco em nome de Jesus. Amém. Salmos 70 diz assim: apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma, tornem atrás e confundam-se os que desejam mal, que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha, os que dizem, folguem e alegrem-se em ti, todos os que te buscam e aqueles que amam a tua salvação. Digam continuamente, engrandecido seja Deus, eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus, tu és meu auxílio, meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo 71. Em ti, Senhor, confio, nunca sejas eu confundido. Livra-me na tua justiça e faze que eu escape. Inclina os teus ouvidos para mim e salva-me. Sê tu a minha habitação forte, a qual possa recorrer continuamente deste um mandamento que me salve, pois tu és a minha rocha, a minha fortaleza. Livra-me, meu Deus, das mãos dos ímpios, das mãos do homem injusto e cruel, pois tu és a minha esperança, Senhor Deus. Tu és a minha confiança desde a minha mocidade, por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Tu és aquele que tiraste do ventre da minha mãe. O meu louvor será para ti constantemente. Sou como um pródigo para muitos, mas tu és o meu refúgio forte. Encha-se a minha boca do teu louvor e a tua glória todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice, não me desampares quando for acabando a minha força, porque os meus inimigos falam contra mim e os que espiam a minha alma consultam juntos, dizendo: Deus o desamparou, persiga-o, prendei-o, pois não há quem o livre. Ó Deus, não te alongues de mim. Meu Deus, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e consumidos os que são adversários da minha alma. Cubram-se de opróbrio e de confusão aqueles que procuram o meu mal. Mas eu esperarei continuamente e te louvarei cada vez mais. Na minha boca relatará as bênçãos da tua justiça e da tua salvação todo o dia, posto que não conheço o seu número. Sairei da força do Senhor Deus, farei menção na tua justiça e só dela. Ensinaste-me, ó Deus, desde a minha mocidade até aqui, tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora também, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força esta geração e o teu poder a todos os vindouros. Também a tua justiça, ó Deus, está muito alta, pois fizeste grandes coisas, ó Deus. Quem é semelhante a ti? Tu que me tens feito ver muitos males e angústias, me darás ainda a vida e me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza e de novo me consolarás. Também eu te louvarei com o saltério, bem como a tua verdade. Ó meu Deus, cantar-te-ei com harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu te cantar, assim como a minha alma, que tu redimiste. A minha língua falará a tua justiça todo dia, pois estão confundidos e envergonhados aqueles que procuram o meu mal. Salmos 72. Ó Deus, dá ao rei os teus juízos, a tua justiça ao filho do rei. Ele julgará o teu povo com justiça e os teus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo e os outeiros justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos dos necessitados.
e quebrantará o opressor. Tremer-se-ão enquanto durar o sol, a lua, e geração em geração. Ele descerá como a chuva sobre a erva ceifada, como os chuveiros que umedecem a terra. Nos seus dias florescerá o justo e a abundância de paz haverá enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar, desde o rio até a extremidade da terra. Aquele que habita no deserto se inclinarão ante ele, os seus inimigos lamberão pó. Os reis de Tarsi das ilhas trarão presentes, os reis de Sabá e de Sebá oferecerão dons, todos os reis se prostrarão perante ele, todas as nações o servirão, porque ele livrará o necessitado quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do aflito e salvará a alma do necessitado. Libertará a sua alma do engano e da violência. Precioso será o seu sangue aos olhos dele. Viverá e se lhe dará do ouro de Sebá, e continuamente se fará por ele oração todos os dias, o bendirão. Haverá um punhado de trigo na terra, sobre os cumes dos montes, e o seu fruto se moverá como o Líbano, e as da cidade florescerão como a erva da terra. O seu nome permanecerá eternamente, o seu nome se irá propagando os pais de pais a filhos enquanto o sol durar, e os homens serão abençoados nele. Todas as nações lhe chamarão bem-aventurado. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. Bendito seja para sempre o seu nome glorioso. Enche-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. Findam aqui as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase se desviaram, pouco faltou para que escorregassem os meus passos, pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios, porque não há aperto na sua morte, mais firme está a sua força. Não se acham em trabalhos como outra gente, nem são afligidos como outros homens, pelo que a soberba os cerca com calor. Veste-se de violência e com um ar torno, os olhos deles estão inchados de gordura, superabundam as imaginações do seu coração, são corrompidos e tratam maliciosamente de opressão, falam arrogantemente, erguem a sua boca contra o céu e a sua língua percorre a terra, pelo que o seu povo volta aqui, as águas do copo cheios se lhes espremem. Dizem, como sabe Deus, ou há conhecimento no Altíssimo, eis que estes são ímpios, todavia estão sempre em segurança, e se lhes aumentam a riqueza. Na verdade, em vão tenho purificado meu coração e lavado a minha mão na inocência, pois todo dia tenho sido afligido e castigado cada manhã. Se eu dissesse também falaria assim, eis que ofenderia a geração dos teus filhos. Quando pensava em compreender isso, fiquei sobremodo perturbado, até que entrei no santuário de Deus. Então entendi eu o fim deles. Certamente tu os puseste em lugares escorregadios, tu os lançaste e destruíste, como caem ainda na desolação. Quase num momento ficam totalmente consumidos de terrores, como faz com um sonho de que acorda. Assim, ó Senhor, quando acordares, desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou e sinto picadas nos meus rins. Assim me embruteci e nada sabia. Era como animal perante ti. Todavia estou contínuo contigo. Tu me seguraste pela mão direita, guiar-me-ás com teu conselho e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu, senão a ti, e na terra não há quem eu deseje além de ti. Minha carne e meu coração desfaleceram, mas Deus é a fortaleza do meu coração,
a minha porção para sempre, pois eis que se alongam, de ti perecerão. Tu tens destruído todos aqueles que, apostando, se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Pus a minha confiança no Senhor Deus para anunciar todas as suas obras. Salmo 74. Ó Deus, por que nos rejeitastes para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação que compraste desde a antiguidade, da tua herança que remiste desde o monte em que habitaste. Levanta-te contra as perpétuas assolações, contra tudo o que o inimigo tem feito, contra o mal no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos lugares santos, põe neles as suas insígnias por sinais, perecem-se com o homem que avança com seu machado através da espessura do arvoredo. Eis que toda a obra espalhada quebram com machados e martelo, lançaram fogo o seu santuário, profanaram, derribando até o chão a morada do teu nome. Disseram no seu coração: despoje-me-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos sinais, já não há profetas, nem há entre nós alguém que saiba. Até quando isso durará? Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário, blasfemará o inimigo em teu nome para sempre? Porque se retira a tua mão, mas sim a tua destra, tira-a do teu seio e consome-os. Todavia Deus é o Rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu desviaste o mar pela tua força, quebraste a cabeça dos monstros das águas, fizeste em pedaço a cabeça do Leviatã, e deste por mantimento aos habitantes do deserto, fendeste a fonte e o ribeiro, secaste os rios impetuosos. Teu é o dia, tu é a noite, preparaste a lua e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra, verão, inverno, tu o formaste. Lembra-te disto, que o inimigo afrontou ao Senhor e que um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregue às feras a alma de tua pombinha, não te esqueça para sempre a vida dos teus aflitos, atenta para teu conserto, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de crueldade. Ó, não volte envergonhado e oprima, louvem o teu nome, ó aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Levanta-te da afronta que o louco faz cada dia. Não te esqueça dos gritos dos teus inimigos, tumulto daqueles que levantam contra ti, aumentam continuamente. Salmo 75. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois teu nome está perto das tuas maravilhas, o declaro. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente. Dissolve-se a terra todos os moradores, mas eu fortalecerei as suas colunas. Disse eu aos loucos: não enlouqueçais, aos ímpios não levantais a afronta, não levanteis a afronta altiva, nem faleis com servidura, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem exaltação. Mas Deus é o juiz que abate e a outro exalta, porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho ferve, cheio de mistura, e dá a beber dele. Certamente todos os ímpios da terra sorverão e beberão as suas fezes. Mas quanto a mim, exultarei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó, e quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas a força dos justos serão exaltadas. Salmo 76. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco e o escudo, e que a espada e a guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de Presa.
Os que são ousados de coração quebram despojos, dormiram e no seu sono, e nenhum dos homens de força achou a sua própria mão. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros, cavalos são lançados num sono profundo. Tu és terrível, e quem subsistirá as tuas vistas, se te irares, desde o céu fizeste ouvir o teu juízo, a terra tremeu e se aquietou, quando Deus se levantou para julgar, para livrar a todos os monstros da terra, porque a cólera do homem redundará em teu louvor, e o restante da cólera tu o restringirá. Fazei votos e pagai ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, àquele que é tremendo. Ele ceifará o espírito dos príncipes e tremendo para com os reis da terra. Salmo 77. Clamei a Deus com grande voz. Deus, levantei a minha voz e ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite, não cessava. A minha alma recusava-se consolar. Lembrava-me de Deus e me perturbava. Queixava-me, o meu espírito desfalecia. Sustentaste os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. Na noite chamei a lembrança do meu cântico. Medirei o meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável. Cessou para sempre a sua benignidade. Acabou-se já a promessa que veio de geração em geração. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou ele a sua misericórdia na sua ira? E eu disse, isto é enfermidade minha. Logo me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei, pois, das obras do Senhor. Certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras. Falarei dos teus feitos, e o teu caminho, ó Deus, está no santuário. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que faz maravilhas. Tu fazes notória a tua força entre os povos. O teu braço remite o teu povo e os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram ao abismo. Também se abalaram, grossas nuvens se fizeram em água. Os céus retumbaram e as flechas correram e uma para outra. A voz do teu trovão repercutiu-se nos ares. Os relâmpagos alumiaram o mundo. A terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho, as tuas feridas pela grande água. As tuas pagas não se conheceram. Guiaste o teu povo como um rebanho pela mão de Moisés e de Arão. Salmos 78. Escutai a minha lei, povo meu, inclina os ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, os que temos ouvido e sabido, nossos pais nolo têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força, as maravilhas que o fez, porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs a lei em Israel, ordenou os nossos pais que fizessem conhecer os seus filhos, para que a geração vindoura soubesse, e os filhos que nasceram se levantassem e contassem os seus filhos, para que pudessem em Deus a sua esperança e se não esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, não fossem como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não regeu o seu coração e cujo espírito não foi fiel para com Deus, filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja.
não guardaram o conserto de Deus e recusaram andar na sua lei, esqueceram-se das obras e das maravilhas que lhes fizera ver, maravilhas que ele fez à vista dos seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e os fez passar por ele, fez com que as águas se passassem como num montão, de dia os guiou como uma nuvem, de noite como um clarão no fogo. Vendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber, como grandes abismos, fez sair fonte das rochas e fez correr água nos rios. Ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando o Altíssimo na solidão. Tentaram Deus no seu coração, pedindo carne para satisfazer o seu apetite, e falaram contra ele. E disseram, porém, Deus, porventura, preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha, a água correram dela e rebentaram ribeiros em abundância. Poderá também dar-nos pão e preparar carne no povo, pelo que o Senhor os ouviu e se indignou e acendeu fogo contra Jacó. O furor também subiu contra Israel. Portanto, não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação, posto que tivessem mandado as altas nuvens e tivessem aberto as portas dos céus e fizesse chover sobre eles maná para comerem, eles tivessem dado trigo do céu. Cada um comeu pães dos poderosos, lhes mandou comidas em abundância, fez soprar o vento do oriente nos céus e trouxe do sul a sua força e choveu sobre eles carne como pó, aves de asas como areia do mar, e as fez cair no meio do arraial ao redor de suas habitações. Então comeram e fartaram-se bem, pois lhes satisfez o desejo. Não refrearam o seu apetite, ainda lhes estava a comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles, matou os mais fortes deles e feriu escondidos do Israel. Com tudo isto, ainda pecaram e não deram crédito às suas maravilhas, pelo que consumiu os seus dias na vaidade e os seus anos na angústia, pondo-os ele à morte. Então o procuravam e voltavam, e de madrugada buscavam a Deus, e levantavam-se de que Deus era a sua rocha, Deus o Altíssimo, seu Redentor. Todavia lisonjeavam com a sua boca e com a língua lhes mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis no seu conserto. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, não os destruiu. Muitas vezes desviou dele a sua cólera e não deixou despertar toda a sua ira, porque se lembrou de que eram carne, um vento que passava e não voltava. Quantas vezes procuravam no deserto a oferecerem na solidão, voltaram atrás e tentaram a Deus, dividir o santo de Israel, não se lembraram do poder da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou seus inimigos no Egito, as suas maravilhas no campo de Zofã, converteu em sangue os seus rios e as suas correntes, para que não pudessem beber. Ele as mandou em enxames de mosca e consumiram as rãs e os destruíram. Deu também aos pulgões a sua novidade, o seu trabalho e os gafanhotos. Destruiu as suas vinhas como saraiva, os seus sicômoros com pedrisco. Também entregou o seu gado e a saraiva e aos corisco e os seus rebanhos, e atirou para o meio deles, as quais mensageiros de males, ardor da sua ira, furor, indignação, angústia, abriu caminho à sua ira, e não poupou a alma deles à morte, nem a vida deles à pestilência. Feriu todo primogênito no Egito, primícias da sua força nas tendas de Cã, mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas e os guiou pelo deserto como um rebanho, e os guiou com segurança. Não temerão mais o mar, cobriu os seus inimigos
conduziu-os até o limite do seu santuário, até o monte da sua destra, adquiriu e expulsou as suas nações de diante deles, dividindo as suas terras, lhes deu por herança e lhes habitaram as suas tendas, as tribos de Israel. Contudo, tentaram, provocaram a Deus Altíssimo e não guardaram os teus testemunhos, mas tornaram atrás e portaram-se alevosamente como seus pais, viraram como um arco traiçoeiro, pois lhe provocaram a ira os seus altos e despertaram-lhe o zelo das suas imagens e esculturas. Deus ouviu isto e se indignou e sobremodo aborreceu a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabelecera como a sua morada entre os homens, e deu a sua força ao cativeiro, a sua glória à mão do inimigo, entregou o seu povo à espada, encolerizou-se contra a sua herança e aos seus jovens consumiu o fogo, e as suas donzelas não tiveram festa nupcial, e os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não se lamentaram. Então o Senhor despertou como um sono, como um valente, como um vinho, como o vinho, valente que o vinho excitasse, e feriu o seu adversário, que fugiram, e os pôs em perpétuo desprezo. Além disto, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim, antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava, e edificou o seu santuário como nos lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas, e de após as ovelhas pejadas o trouxe para apacentar a Jacó, o seu povo, e a Israel, a sua herança. Assim apacentou segundo a integridade do seu coração e guiou com a perícia das suas mãos. Salmo 79. Ó Deus, as nações entraram na tua herança, caminharam no teu santo templo, reduziram Jerusalém aos montantes de pedras, deram os cadáveres dos teus servos por comida, e as aves do céu por carne, os teus santos e almarias da terra derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os reputasse. E estamos feitos ao opróbrio dos nossos vizinhos, e o escárnio e a zombaria dos que estão à roda de nós. Até quando, Senhor, indignar-te-ás para sempre? Arderá o teu zelo como fogo, derrama o furor sobre as nações que te não conhecem, e sobre os reinos que não invocam teu nome, porque devoram a Jacó e assolam as tuas moradas. Não te lembres das nossas iniquidades passadas, apressar-te-á, antecipam-se-nos as tuas misericórdias, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos, perdoa os nossos pecados, por amor do teu nome. Porque, diria os gentios, onde está o seu Deus? Torne-se manifesta entre as nações a nossa vista, a vingança do sangue derramando dos teus servos. Chegue à tua presença, o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço. Preserva aqueles que estão sentenciados à morte, e aos nossos vizinhos deita-lhes o regaço, suplicadamente a tua injúria, como que injuriam o Senhor. Assim, nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, te louvaremos eternamente, de geração em geração, cantaremos os teus louvores. Salmos 80. Ó pastor de Israel, dá ouvido tu que guias a José como um rebanho que te apacenta sobre os querubins, resplandece perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos, faze-nos voltar a Deus, faze-nos resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustenta com pão de lágrimas, dá-lhes a beber a lágrima em abundância. Tu nos pões por objeto de contenção entre os nossos vizinhos,
e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, faze-nos resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora as nações e a plantaste, preparaste-lhes lugar e fizeste com que ele aprofundasse raízes, assim encheu a terra, e com os montes cobriram-se com a tua sombra, com a sua sombra, e com o cedro de Deus se tornaram os seus ramos. Ele estendeu sua ramagem até o mar, e os seus ramos até o rio, porque quebraste então os seus valados, de modo que todos os que passam por ela a vindimam. O javali da selva a devasta, e as feras do campo devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, atende dos céus, e veia e visita esta vinha e a videira da tua destra plantou, e o sarmento que fortificaste para ti está queimada pelo fogo, está cortada, pareceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificou para ti. Deste modo não nos iremos após ti. Guarda-nos em vida, invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor, Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto, seremos salvos. Salmos 81. Cantai alegremente a Deus, nossa fortaleza, celebrai a Deus de Jacó, tomai saltério, trazei adulfo e harpa, laúde, tocar trombeta de festas da lua nova no tempo marcado para a nossa solenidade, porque isto é um estatuto para Israel, de uma ordenança do Deus de Jacó, ordenou em José por testemunho, quando saíste da terra do Egito, onde ouviu a tua língua que não entendia. Tirei os teus ombros, a carga, a sua mão ficaram livres de cesto. Clamaram na angústia e te livrei. Respondi-te do lugar oculto dos trovões. Provei-te de águas de Meribá. Ouve, povo meu, eu te admoestarei. Ah, Israel, se me ouvisse, não haveria entre ti Deus alheio, nem prostrarás ante Deus estranho. Eu sou Deus, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei. Mas meu povo não quis ouvir a minha voz, Israel não me quis, pelo que os entreguei aos desejos do seu coração e andaram segundo os seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse nos meus caminhos, em breve abateria os seus inimigos e voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor ter-se-lhe-iam sujeitado, e o tempo deles seria eterno. E eu o sustentaria com trigo mais fino, e o saciaria com mel saído da rocha. Glória a Deus pela leitura de hoje. Querido Senhor, obrigado pela oportunidade que o Senhor tem concedido a nós, pela tua graça e bondade. Fica conosco, fale aos nossos corações, ministre, Senhor, fale mais alto cada momento em nossas vidas, em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde hoje e sempre.